verificar a qualidade de produtos de origem animal consumidos no Brasil, cerca de 3 mil fiscais do Ministério da Agricultura inspecionam a matéria-prima. A fiscalização é realizada durante todo o ano. São quase 4 mil estabelecimentos que passam por essas inspeções. Os fiscais analisam se produtos de uso veterinário, como anti-inflamatórios e antibióticos, são usados de maneira adequada pelos produtores rurais. Os números do ano passado mostram que mais de 90% das amostras estão dentro dos padrões de controle de resíduos. É o que você confere agora na reportagem produzida pela redação da NBR. Todo ano o Ministério da Agricultura ele publica no Diário Oficial da União o plano que vai ser realizado naquele ano e ele publica também, por uma outra instituição normativa, os resultados da monitoria do ano anterior. E a coleta de amostras ela acontece durante todo o ano, desde a primeira semana de janeiro até o dia 31 de dezembro. Nós vamos verificar, por meio de análises laboratoriais, se os produtos de uso veterinário, tais como antibióticos, anti-inflamatórios, antiparasitários, se eles estão sendo utilizados da maneira adequada pelo produtor rural. Nós teríamos também essa preocupação em relação à contaminação ambiental e nós temos visto em muitos locais presença de cádmio, de chumbo, de arsênio. Então, dessa forma, é muito prudente que se faça essa monitoria, porque às vezes nós temos mananciais de água que são contaminados ou mesmo manchas de solo que podem apresentar essa contaminação. Os resultados das avaliações são divulgados anualmente no Plano Nacional de Controle de Resíduos e Contaminantes. As inspeções ocorrem em quase 4 mil estabelecimentos já registrados. O Ministério da Agricultura já divulgou os números de 2012. Foram 14.593 amostras de origem animal analisadas em laboratórios. Dessas, 99,54% estavam dentro dos padrões. O restante apresentou resíduos como remédios veterinários e até metais pesados. Contaminação que impede a comercialização dos produtos. Vamos dar um exemplo da parte de carne, bovina, suínas, de aves. De posse da não conformidade, imediatamente o Ministério da Agricultura ele suspende a emissão da guia de trânsito animal. Então, dessa forma, o produtor ele fica impedido de movimentar os seus animais, seja de uma propriedade para outra ou mesmo para um frigorífico, até que toda a investigação e as ações previstas na legislação ela seja realizada. O Ministério da Agricultura, imediatamente de posse da ciência da não conformidade, ele aciona as nossas superintendências federais de agricultura nos estados e existem ações adotadas tanto no âmbito do frigorífico e também da propriedade rural, já que cada amostra coletada do programa ela possui 100% de rastreabilidade. E a partir daí são levantadas todas as informações para que se possa verificar as possíveis causas que levaram ao surgimento daquela não conformidade. Apesar de tão distintos, esses alimentos têm uma característica comum. Todos têm origem animal e só puderam ser comercializados por ter o selo do CIF, o Sistema de Informações Gerenciais do Serviço de Inspeção Federal, do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. A certificação garante a qualidade dos produtos. Pensando de forma geral, o resultado ele é muito bom, mas em cada setor dos quais foram encontradas não conformidades, nós precisamos ter uma cautela, uma avaliação mais minuciosa para ver a dimensão
dessas não conformidades.